Agora estou levando vocês ali na loja da Tenson, aquela que vende bolsas, tá? Tenson. Já já vou mostrar um pouquinho pra vocês. Vou tentar, né? Se eles deixarem eu filmar. Ó, pessoal, aquela ali é a Adrian Hara, né? Aí entrando aqui perto da Elegância tem o Outlet. Ali na frente, pessoal, é a loja da Tenson. E aqui é o Outlet da Tenson. Então, pessoal, entrei aqui no Outlet da Tenson. Tem mochilinhas de 4,80, de 10, tudo de dólar, tá? E essas aqui são as bolsas aqui do Outlet, ó. Tem de 13, de 11 dólares, né? 13 dólares, ó. 11 dólares. Olha que bonitinho esse estojo aqui do Super Mario com a Princesa Peach. 3,50, ó. Um estojo bem grandinho, preço muito bom. E aqui uma outra, tipo uma... Nossa, muito bom o material. 6 dólares. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Ela é térmica, ó. Muito boa. Maravilhosa ela. Uma qualidade muito, muito, muito boa por 6 dólares. Olha essa bolsa, muito bonita, ó, por 13 dólares. Olha o detalhe dela, que lindo. Material excelente. 11 dólares. Olha essa com lacinho, ó. 50% de desconto. Acho que deve, essa aqui deve sair a 5 dólares, porque ela ainda tem 50% de desconto. Essa aqui também, ó. A mochilinha também. E essa bolsa aqui também. Deve sair por 6. Olha, pessoal, vou levar essa daqui, que é uma mochilinha. O valor dela aqui tá 12 dólares, mas acrescenta mais 30% de desconto. Então vai sair num preço muito bom. Material excelente. Vou levar ela. Olha que linda essa bolsa. 13 dólares. Mas é mostruário? Ah, tá. Aquela ali é mostruário, entendi. Essa aqui vai sair por menos de 30% menos de 13 dólares. Muito bonita. Essa aqui tá 15, com mais 30%. Gente, olha essa lancheira térmica grandona por 3 dólares. Preço muito... Olha a mochila do Mario. Por 12 dólares. Mochila pesada. Material muito bom. 12 dólares. Muito lindo. Ó, a mochilinha do... Esqueci o nome dele. Toad, né? Por 8 dólares. Grandona, gente. Muito legal. Aqui na Tenson. Aqui no Outlet da Tenson. Muito boa. 8 dólares. Olha, gente, uma lancheirinha térmica pesada, material muito bom, por 7 dólares. Muito bom. Gente, você que é pai e mãe, vocês vão gostar muito daqui pra comprar mochilas infantis muito boas, num preço excelente. Tem mochilas ali a partir de 8 dólares ali. É, tem muitas mochilas do Mario, do Super Mario, tá? De dinossauro também, e tudo com material muito bom. Então, se vocês puderem dar um pulinho aqui, vocês podem vir que vocês vão gostar dos valores. Mas a mulherada gosta de Flamingo. Olha, a mochila grandona de Flamingo por R$6,50. Muito boa. Muito boa mesmo. Tem umas até que vem com rodinha, ó. Só não sei o valor dessa aqui. Olha, a mochila enorme de unicórnio. Vem com rodinha. Material excelente. Muito, muito bom por 10 dólares. Gente, muito bom o preço. Excelente. Muito bom. Gente, olha que bonito. É uma necessaire dupla. Com material muito grosso, muito bom, por R$3,50. E aqui, tipo uma lancheira, uma lancheirinha térmica, por R$6,50, ó. Dá pra levar, fazer o conjuntinho, ó. Muito legal, gostei bastante. Aqui é uma mochilinha menor de unicórnio, por R$5,50. Ó, pessoal, essa bolsa aqui, material excelente, tá 10 dólares. Muito linda ela, ó. Material grosso, pesado. Gente, bolsa masculina, ó. Todas com material muito bom, 10 dólares, 13, 11... 15, essas bolsinhas aqui, ó. Essa aqui linda aqui pra poder viajar, ó. 11,50, muito bonita. Aqui tem de mulher por 12, 12. Essa aqui tá 8,50, muito legal. Mochilinha. Mochilinha por 12. Tem essa outra mochilinha aqui, cheia de colagem aqui por 13. Uma gracinha. Olha que bonitinha, simples, uma graça, ó. Essa tá 12. Olha que gracinha essa aqui, pessoal. Pra poder carregar no dia a dia, ó. Tá 7 dólares mais 30%. Eu não sei quanto que fica 7 menos 30. Olha essa aqui, vem com os detalhes de pérolas. Tá 12, mas aí vocês podem acrescentar menos 30 também. Tá muito linda. Oi? Olha que linda essa. Tá 10, mas menos 30%. Muito, muito, muito bonita. Essa aqui tá linda demais.